Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231-9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Gente, aqui é o site Na Hora Online. Nós estamos no Bar do Pernambuco, aqui em Porto Velho. E vamos entrevistar a musa do bloco Concentra, mas não sai. Tudo bem? Tudo bem. Eu me chamo Milena Carolina. Esse é meu primeiro ano participando aqui. Está sendo uma experiência incrível. Nunca tinha experimentado algo assim, mas é isso. Meu nome é Riviane Coelho, eu sou filha do homenageado de 2024. O Pernambuco faz parte da nossa família. E esse ano o tema foi o seu coelho da Toca do Coelho. E a gente está super feliz com essa homenagem. O meu pai era uma pessoa muito querida, um pioneiro, desbravou esse território. E nada melhor do que essa homenagem no carnaval para ele. Ok, nós voltamos aqui, nós estamos com Paulo Roberto da Silva, Paulo Fuá. Paulo Fuá, essa tradição do bar do Pernambuco, concentra mas não sai, você já faz parte dela há muito tempo. Olha, há muitos anos, desde o primeiro carnaval, desde o primeiro bloco que foi o Dr. Vitor Sadek e mais outros amigos, uns dos inventores aqui sentados tomando cerveja. Disseram, vamos fazer um bloco aqui. Aí surgiu da parte do Dr. Vitor Sadek, concentra mas não sai. Aí pronto, pegou e pronto, todo mundo ficou eufórico nesse carnaval, que já fizeram até marcha de carnaval aqui com Paulo Fuá. Ok, nós continuamos aqui no Bar do Pernambuco. Rubinho, você é um dos fundadores desse Bar do Pernambuco? Na verdade não, mas eu sou um dos primeiros aqui em termos de carnaval, né? O concentro aqui, eu estava no nascimento do bloco do Pernambuco, que é um bloco familiar, não sai daqui, mas no dia de carnaval todo mundo se concentra aqui e só frequenta a família. Pernambuco é muito enjoado, então os abusados que chegam aqui ele mesmo exclui. E é um carnaval tradicional que tem tido muito apoio do prefeito Hildon Chaves. Acho que foi o primeiro prefeito a apoiar esse evento aqui do Pernambuco. Tudo licenciado, bombeiros, licença para funcionar. A rua Calama aqui, no dia do bloco, ela é fechada. Com autorização das autoridades, nunca houve nenhum problema, nenhuma confusão, é uma tranquilidade, é um dos melhores carnavais de Porto Velho.
tudo bem. Olha, eu estou aqui atrás da Jades, Jade Idade, né? São lá do Centro-Sefe, agora o Veraldo Fogaça vai falar sobre esse evento, essa homenagem ao proprietário, né, que faleceu, do Toca do Coelho. E hoje o Bar do Pernambuco, com o conceito da Manussai, está prestigiando, né, valorizando esse evento com o nome dele. Pois é, hoje aqui é o lançamento da camiseta, né, do bloco Conceito Manussai. Aí homenagem ao José Coelho, da Toca do Coelho, que faleceu há pouco tempo. E a gente está feliz aqui prestigiando todos os anos. Esse aqui é o famoso bloco Concentra, mas não sai. O pessoal se concentra e não sai daqui. Dia 12 de carnaval será fechada as duas ruas. Já tem autorização da prefeitura do município de Porto Velho. E vai ser uma festa total nesse local aqui. Atrás aqui, as nossas amigas Jades, que sempre prestigiando o bloco, e esse ano vai ser sucesso mais uma vez, 15ª edição. É isso aí, e a Jades, e a Eliette, animada? Claro, né? Desde o dia 31 que a gente está brincando, hoje o lançamento do nosso bloco Concentra Mais Não Sai, é uma alegria total. Muito bem, esse é o Bar do Pernambuco, bloco Concentra Mais Não Sai. Nós estamos ao lado do Ranieri, que é o presidente da FEComércio, e é filho do homenageado. É muita honra para você ser homenageado por um bar que já é tradição, né? Com certeza, é uma felicidade muito grande para a família, para os amigos que conheceram o José Salvo Coelho, o Coelho da Toca do Coelho. E essa homenagem que o Pernambuco vem fazer para o meu pai é com grande satisfação e uma honra, um reconhecimento também, de uma pessoa que trabalhou muito pelo desenvolvimento do estado de Rondônia. Ok, nós continuamos aqui no Bar do Pernambuco, agora com o presidente do bloco Concentra, Mas Não Sai. Como é que foi essa ideia de Concentra, Mas Não Sai? Rapaz, Concentra, Mas Não Sai é a brincadeira, porque o Pernambuco, já há muitos anos que ele vem fazendo, que ele vem promovendo esse bloco, né? E a gente sempre se concentrava aqui no bar dele. Aí uma certa brincadeira entre os amigos do Pernambuco. Pô, temos que montar o bloco. Vamos concentrar aqui, mas a gente não vai sair não, que era muita gente idosa e tal. Aí ficou, aí veio a ideia de fazer o bloco Concentra, Mas Não Sai. E poxa, uma felicidade. É mais de 10 anos aí com essa brincadeira de Concentra, Mas Não Sai. Abraçar, fico muito feliz de estar presente aqui e proclamar aí, né, oficialmente aí a abertura do a Musa, Lena com a gente, pode subir aqui, não, gente. A primeira dama também, que ela ficou brava comigo, disse que ela tinha que fazer parte também dessa organização. Mas gente, tirando a brincadeira de lado, fico muito feliz. São quantos anos? 15 anos de bloco. Estou lisonjeado de fazer parte dessa organização. Vou tentar dar o meu melhor para poder fazer um carnaval bem bacana, bem bonito. Dizer para vocês que as camisas oficialmente elas já estão disponíveis, tá? Valor de R$150, podendo ser parcelado em duas vezes. Não deixe de participar do nosso evento, vai ser um evento muito bonito, com open bar, vai ter open food também, vai ter alguns caldos, vai ter umas bebidas quentes também para poder a gente se esquentar um pouco aí, tá bom? Agradeço o espaço, vou deixar aqui agora o nosso amigo falar aqui. Eu vou convidar agora a minha musa, a musa do bloco, Milene Caroline, para a gente fazer um samba aqui para ela. Atenção, gente, na passarela, a musa do bloco Concentra Mais Não Sai, Milene Caroline. Oh,
assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento, estamos aqui na Avenida 13 de Setembro. Essa é a avenida que passa ao lado do Semetron, onde moradores que trafegam por essa avenida estão se sentindo chateado com a situação que se encontra, com tanto mato no entorno desta avenida. Dos dois lados da avenida, por ser uma avenida de mão dupla, está totalmente tomado pelo mato. Vejam a altura que está o mato aqui na Avenida 13 de Setembro, aqui próximo ao Semetron. É um hospital de referência a doenças tropicais. Bom, fica aí então registrado que o mato que está tomando conta da avenida, e a população pede que o poder público possa estar resolvendo esse problema, fazendo a limpeza aqui da Avenida 13 de Setembro. Aqui também temos a Avenida Xerel, ela que dá acesso aqui à BR-364, que também está totalmente tomada pelo mato. A gente pode ver que tem aqui até pé de bananeira, onde já produziu banana, está aqui no meio desse matagal. Fica aqui registrado que a Avenida 13 de Setembro e a Avenida Xerel, aqui próximo à BR-364, ao lado do Hospital Semetron, está precisando então que se faça uma limpeza urgente. O mato aqui está muito alto, como vocês estão vendo nas imagens aí, está tomando conta mesmo aqui da situação aqui. O mato está bastante alto, você pode ver que tem um muro ali atrás, o mato já está cobrindo o muro, e é ao lado do hospital. Então, que se seja feita então a limpeza aí. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento, estamos aqui na Avenida Dom Pedro II, centro de Porto Velho, onde moradores, vizinhos, até mesmo pessoas que passam por aqui reclamam da situação dessa residência, onde o proprietário, o morador, não se sabe se é o proprietário que faz essa situação, está acumulando lixo dentro de todo o terreno. Isso aqui no centro da cidade de Porto Velho. Todo o terreno está nessa situação que vocês estão vendo. O terreno está todo acumulado com lixo, trazendo risco aos moradores, às pessoas que assim residem aqui na proximidade, pois eles reclamam que está aumentando a quantidade de mosquito, rato, barata, tudo quanto é tipo de inseto. Comentou depois que essa pessoa começou a acumular lixo. Olha só, para vocês verem aqui no portão da residência, não existe nem como a própria pessoa entrar aqui. Olha só, não tem como a pessoa entrar. Você vê que o lixo vai até o telhado da casa. E isso não é só aqui na frente, gente. É em todo o terreno dessa residência. Tem lixo de todos os tipos aqui. É uma pessoa que eu acho que não tem noção, né? Porque a pessoa que chega a fazer uma situação dessa aqui no centro da cidade, dentro de uma residência até bonita, mas está todo lotado de lixo. Lixo de todas as espécies. Inclusive, essa cerquinha de balaúça que vocês estão vendo aqui, daqui uns dias essa cerca vai cair, não vai aguentar a quantidade de lixo que tá, ela já está quase caindo ali. E aí esse lixo vai para a rua, vai tá caindo em cima da calçada, em cima da rua, trazendo mais problema ainda à sociedade. Então, vocês podem ver que o lixo aqui está tomando conta já na altura do muro, que o muro aqui é bastante alto. Sem contar que o que estava lá para trás está totalmente tomado pelo mato, lixo, algumas vasilhas com água, trazendo risco e proliferação de mosquitos. Os moradores da região aqui pedem que o poder público tome uma posição fiscalizando isso aqui, multando essa pessoa, obrigando com que ela tire esse acúmulo de lixo aqui desse terreno. Thank you.
aqui na seca para mostrar para vocês. Olha só a quantidade de lixo. Não existe mais possibilidade do proprietário dessa casa entrar na casa, porque não tem por onde entrar. É só lixo. Está na altura do telhado da casa. A quantidade de lixo aqui é enorme. E é uma podridão danada aqui, um mau cheiro. Bom, está insuportável. Os vizinhos não estão mais aguentando. E pede aí que a saúde pública também possa estar fazendo uma fiscalização, porque isso aqui é uma questão de saúde pública. Então fica aí o pedido urgente que o município possa estar resolvendo essa situação através de fiscalização ou punição do proprietário. Assistindo. Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, nesse momento estamos aqui na rua Henrique Valença, bairro Três Maria, zona leste de Porto Velho. Essa é uma rua que por várias vezes os moradores têm feito pedido de providência através do gabinete do vereador Fogaça, tem sido cobrado, mas no momento ainda não foi atendido. E os moradores, muito indignados, continua a insistir, ligando para o programa. A gente vem até aqui para poder mostrar a situação, que realmente não está nada fácil. Essa rua está para desaparecer com tanto mato e lama. Isso aqui no bairro Três Maria, zona leste de Porto Velho. Nesse momento estamos aqui na rua América, no bairro Três Maria, com a dona Helena, ela que é moradora aqui nessa rua e já está bastante indignada. E vai falar para nós um pouquinho sobre essa situação. Olha, a nossa situação aqui, eu moro aqui já há 28 anos, e essa rua era a melhor rua que tinha nesse bairro. Mas depois de 20 anos para cá, essa rua sempre ficou desse jeito que você está vendo. Quando chove, entra água para dentro das casas. Essa rua aqui acabou. E nós ficamos aqui nesse mundo que você está vendo. Sofrendo, meu carro não sai da garagem, o carro do vizinho é uma luta para sair. Meu neto aqui, ó. Eu descuidei esse portão aqui, ele estava aqui dentro dessa lama brincando. Como é que pode? Cadê o nosso direito aqui? Nós pagamos nossos impostos, nós pagamos energia, nós pagamos PTU. Qual o direito que nós temos? É de ser jogado nas traças que nós estamos aqui na Rua América? Nicolas também mora aqui com a avó dele e quer falar um pouquinho, Nicolas. A minha secreta fica toda suja e a secreta dela... E a secreta me avisa, fica toda suja. Quer dizer que por causa da lama a sua bicicleta fica toda suja? Quando eu venho andando... Quando eu vou para a escola eu não posso sair de casa, por causa da lama. Quando eu vou sair de casa, quanto a lama aqui. Aí, quando eu for andando pela rua, aí... E o que você acha que tem que fazer, Nicolas, para resolver? Eu vou limpar tudo essa rua primeiro, aí eu vou mudar de bicicleta. Numa boa, sem sujar mais o pneu da bicicleta, né? Tá aí, pessoal. Vocês estão vendo aí, a criança já entende que tem que mandar fazer uma limpeza nessa rua, encascalhar, para poder resolver o problema.
dessa lama que tem em frente às residências. Na verdade, não é só em frente à residência. Toda essa Rua América está precisando de encascalhamento, porque está impossibilitado de tráfego aqui. Fala aqui com o Lucas, ele também é residente aqui na Rua América. Lucas, fala para nós um pouquinho como é que você vê essa situação. Rapaz, infelizmente a rua está precária, né? Necessitamos aqui da máquina, entendeu? Para passar aqui na rua aqui para... Nós necessitamos do cascalho, entendeu? Carro aqui não passa. Carro aqui não passa, entendeu? Quando chove, né? Que estamos no inverno agora, né? Ainda ficou pior para nós agora, entendeu? E precisamos que a prefeitura, né? Ou alguém que do cargo público, né? Venha aqui para dar um apoio a nós, entendeu? Um apoio, porque nós necessitamos, entendeu? De ajuda, né? E que eles venham ver aqui as nossas necessidades, que nós precisamos disso aqui, entendeu? E tá difícil para nós aqui. Hoje, prefeito aqui, é, entendeu? Porque hoje tá bom. Mas quando chove aqui, não passa nada aqui. Entendeu? Não passa nada. Entendeu? Então, alaga tudo aqui, tudo. Entendeu? Então, assim, nós precisamos que o prefeito ou alguém da prefeitura venha aqui, entendeu? E dê um apoio a nós aqui, venha ver como é que tá a nossa situação. Entendeu? Porque, assim, nós estamos aqui jogado, entendeu? As traças. Então precisamos que venha alguém aqui, né, do órgão público para ver como é que nós estamos aqui. Precisamos do apoio deles. Aqui na Rua América. Rua América, é do bairro Três Marília. Luísa, ela que é professora, residente aqui na Rua América, no bairro Três Marília, e está totalmente indignada com a situação. Luísa, fala para nós aí como é viver nessa rua. Residir na Rua América é sentir-se abandonado, porque eu moro aqui a minha vida inteira, eu tenho 21 anos, e aí entra verão, a gente passa por poeira. Entra inverno, a gente sofre com lama. Eu passo por situações de que chegar atrasada no trabalho porque o Uber não quer aceitar para cá. E também é crítico, a gente realmente precisa de ajuda, porque eles passaram pela Beira Sul, que é uma rua próxima, mas pela Rua América não. Então, se é para começar num bairro que termine, ou que pelo menos se não for para asfaltar, mas que minimize o problema, porque realmente está precário. Se pelo menos encascalhasse a rua aqui, já melhorava, né? É, uma coisa mínima, ao menos. Aqui nós estamos com a Vanja, ela que é empresária aqui na Rua América e está sofrendo na pele a situação da rua. Vanja, fala para nós um pouquinho aí. É, eu tenho essa loja aqui, boa tarde, né? Ah, eu tenho essa loja aqui há 8 anos, né? E esses 8 anos, esse ano está mais difícil ainda, né? Porque não está entrando carro mais aqui. Depois que a Beira Sul foi asfaltada, que os carros que trafegaram aqui na nossa rua para poder fazer o trabalho lá, acabaram com a nossa rua. E quando eles foram embora, deixaram daqui da Beira Sul até lá em cima, na outra asfaltada, tudo quebrado, né? E a gente ficou aqui sem água, porque eles quebraram os canos. E ficamos também aqui, ó, a Deus dará, né? Porque são 3 lagoas, está começando uma outra, 4 lagoas aqui. Não, a gente passa porque tem que morar aqui. A gente sabe que a dificuldade, principalmente por causa do tempo, né, vai ser difícil nesse momento. Mas a gente quer pede para o prefeito dar uma olhadinha para nós aqui, né, que estamos sofrendo, né? Eu moro aqui há 20 anos e aqui agora está muito difícil. E é o Jacques que vai falar para nós um pouquinho também sobre a situação da Rua América. É, a nossa rua aqui, como vocês estão vendo, né, a nossa rua aqui, ela não foi uma contemplada no poeira. Tchau poeira, não foi contemplada. E a gente simplesmente ficamos à mercê aí de uma... dessas 2, 3 poças que tem aqui, que não está trafegando mais carro, nem Uber. Até a dificuldade mesmo do próprio lixeiro, do coleta de lixo ser colhida, né? E a gente está vendo que não vai melhorar. Que a gente estamos tentando resolver, abre o moleque para sair uma água para lado. Pede ajuda de um, pede ajuda de outro. Só que assim, a gente já fizemos uma vez aqui uma reunião com os moradores aqui, eu e minha irmã, que tem o comércio aqui, que é prejudicada por causa desses buracos, por causa disso aqui, né? A gente já pegamos aqui alguns funcionários da CEMOB, já passaram aqui há 8 anos atrás, né? E a gente simplesmente está desse jeito, o comércio dela parado, porque não dá para trafegar carro aqui dentro. Já acabou, agora graças a Deus que acabou as escolas, porque não estava podendo levar as crianças também, que quando alagava, chovia, alagava tudo, alaga a rua inteira, entendeu?
Eu já fui prejudicado várias vezes na minha casa, a água vai invadir a minha casa, já perdi guarda-roupa, já perdi geladeira, o outro amigo ali também. Então, assim, coisas que não é para acontecer. Que só nessa rua, só na Rua América, onde já consta que já está asfaltado lá, mas nunca teve asfalto aqui. Eu tinha aqui, nós dois somos moradores mais velhos aqui, temos 20, eu tenho aqui 21 anos que eu moro aqui. E nunca passou aqui, duas vezes foi passado. Uma porque a gente contribuiu para pagar, e a outra foi porque passaram aqui um trator retirando os cascalhos, não colocando. Então hoje a gente está sendo prejudicado por causa que ali fizeram um asfalto paliativo, com as bocas de lobo acima do nível do asfalto, onde a água não desce. Onde não tem água, não tem como descer. Entendeu? E a gente ficou prejudicado porque tudo passava aqui, inclusive ali na frente, ali perto dos comércios, onde fica o galpão deles, onde eles destruíram a rua inteira para fazer um monte de cascalhamento em outras ruas, e a nossa ficou prejudicada. Esse que é o certo, esse que é o certo. Você também acha que, quer dizer, acha não, você está afirmando que para poder eles arrumar uma rua, eles destruíram a outra. É só simplesmente a gente sair e verificar outras ruas que eles não terminaram. Aí dessa aqui no Pombal, aqui nas outras ruas, Henrique Valente, dessa de trás, onde tem um galpão de socorchões, todas elas estão cascalhadas, mas a nível de asfalto, só que eles não terminaram o serviço, não foi terminado, o serviço nunca foi concluído, entendeu? Mas a nossa rua eles destruíram, você pode ver que é caminhão, é coisa de caminhão mesmo aqui, caçamba, trator, tudo passava aqui nessa rua, essa rua era a melhor rua que tinha, então eles acabaram a rua e foram embora, e a gente estamos aí, ó. A mercê aí dessa alagação. Aí essas são as palavras dos moradores aqui da Rua América, no bairro Três Maria, Zona Leste de Porto Velho. Assistindo. Programa do Fogaça. No oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Você está assistindo. Programa do Fogaça. No oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que até aqui assistiu o programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.